Fala aí, galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Anthony. Hoje eu vou jogar o mod mais sem sentido já criado do Friday Night Funkin'. O Friday Night Funkin' versus Nonsense. Banana com maçã. Não é pra fazer sentido mesmo, porque eu tô me sentindo um idiota. Mas vamos lá. Vamos jogar. Estamos aqui, vamos no Story Mode. Story Mode. Olha que bonitinho. Temos um hard, um modo baby, o easy e o normal. Vamos jogar no hard. Aviso, você é gordo. Já entraram na casa. Tá bugado aqui a cutscene. Mas ele disse. Ele entrou, né? Mas o que? Ele disse bip, ele disse ok, vamos iniciar a música, né? Não gosto mais sentido do planeta Terra. Ó, ele tá com uma arma, velho. Maluco, não é maluco, velho. Lembrando que eu joguei esse mod um pouquinho atrasado, ele já é antigo. É que eu jogo no celular, né? Vocês sabem. Então, eu baixei o mod pelo Mediafire, só que eu não consegui jogar, instalar o mod no celular, entendeu? Agora, um pouquinho antes de ir pra vocês escutarem a música. Nossa, errei uma vez só. Galerinha, vocês lembram que antes era a pessoa mais ruim nesse jogo aqui, velho? Eu não consegui passar da semana 1, agora eu já tô quase zerando o jogo. Falta duas semanas? Uma semana, acho que. Não. 2 semanas pra terminar o jogo. Caraca, velho! Mano, que bem feito! Olha o relógio. Olha só, velho. Nossa, tá na mesma hora aqui no. Na minha. Nossa. O relógio tá na mesma hora que tá o relógio da minha casa. Só que o ponto mais grande tá lá no. No. Acho que no. No 10. Eu tenho que falar essas coisas. Beleza. Travou. Uau! Sai daqui! Não, ele disse, uau, você tem uns raps bons. Quer de novo? Se ele disse bi, que você deveria ser sim. Ele falou, então vamos. Vamos lá. Highlight. Nossa, morri. Quase morri não, perdi. Errei uma seta. Lembrando que eu nunca joguei esse mod. Eu já joguei, tipo, umas 2 vezes. Só pra ver se tava tudo bem. Mod. Mas. Velho, tá muito bom o Porsche pra aí. Eu vou tentar deixar o link do vídeo onde que eu. Você vai no vídeo. Eu vou deixar o link na descrição. Você vai entrar no vídeo e no link na descrição. Vai ter lá escrito Mediafire. Você baixar no seu celular aí, beleza? Caraca, velho. Nossa, que música boa. Nossa, mas é muito rápido também. Tem uma coisa do Among Us ali. Parece eu do coisa na Among Us e tem um chapa do Luigi. Uau.
Mete o pé. Sai. Vai embora. Não vou com a mão. Meu, saiu do jogo. Tá tudo. A gente parou na terceira. Na última música. Na. Essa aqui, ó. E vamos para o que acontece. Lembrando que temos mais uma música, beleza? Ela é uma música extra. Só que eu não vou nem tentar, velho. Se vocês querem que eu tente essa música, deixa muito like e comenta aí. Hashtag abacaxi apimentado. Pra não fazer sentido nenhum, beleza? Se você quer que eu faça. Jogar a última música, que eu não sei. Tchau. Não sei se calma, mas mesmo. Vamos. Eu acho que dá pra apertar aqui. Dá pra mostrar pra o teclado. Com a cara dele. Gente, conforme você tá jogando esse mod, ele muda a animação do personagem ali. Tem o Deb. Tem ele. Tipo, zoando com a cara dele. Mano, os caras pensam que eu vou perder. É impossível perder, velho. Eu sou muito bom aqui, entendeu? Tô imitando ele aqui. Na vida real. Desculpa, não tô vendo que a gente tá, gente. Galera, terminamos o mod do Nonsense. Então a gente já vai se inscrevendo aí no canal, beleza? Se você vier aqui, já vem aqui no YouTube, beleza? Aqui, tá vendo? Tem essa opção do YouTube quando você baixar. Se inscreve lá no canal do cara, velho, que, mano, se forçou muito pra fazer isso, beleza? Eu sei como é fazer um mod, eu nunca fiz, mas eu já tentei, é muito difícil. Então, velho, é isso daí, mano. Muito bom esse mod, cara. Muito bom. Sair do jogo. Mas enfim, muito bom isso daí, galera. Eu também posso jogar um mod em português. Otimizado. Beleza? Mas eu também posso jogar o Trick, se vocês quiserem, beleza? Então já deixa muito like e se inscreve no canal. Então, é isso, galera. Tchau, tchau! Deus abençoe vocês!